Γιατί να είναι Ministerio Obras Públicas a para provisório projeto construção estrada fon e a capital dili no município, tamba durante ne governo da Valo Moris de Torresimi dua decimal. Ministerio Obras Públicas Salvador Soares dos Reis Pires ateten da daun ne Ministerio Obras Públicas fotihela dadus ba estrada balung ia capital dili no estrada urbana ia município Sira ho di implementa ia tinang riung ruaronul resingida. Salvador Soares dos Reis Pires atole hirak ne relasiona ho preocupação motorista microlet 07 nebe husu governo atu hadia estrada no Valeta ia direção perumnas baru pite bailo klaran. Ne ami planu kata 2020 só apenas para atuá-lo financiar obrigações, se não vemos governo também tem esse contrato, se não vemos aqui agora ba projeto fundo se ita foca ali para 2021 para não é ita ia ter um fiscal toma que ele halo tem de realização depois simplesmente são obras se anso em abril né 2020 telau revisão do decimal orçamento para tu il contabilitar ita recompensa o san nave durante di gasto si ia regime do decima allene ne ho tempo de resto full en ruaga ida hobal para executare ita posteliu va selu projeto nume in curso hela o contrato nume mkla tamba se carik iamos iniciativa fo o processo de aprovisionamento o san se fila fale se la vele executa dat is meer effectief, meer praktisch, meer rationeel. Het ministerie heeft nog een keer, het gouverneur heeft nog een keer, 2021, het is een fiscaal toma, dat we kunnen implementeren. Initiatieven van ons, we inclueren het project van BSI, de straat van de Mosele Chida. Ik 87 milhões, né? Incluímos contrato com a mina, normalmente contrato com a mina, mas bom, ali outro. E tinha manutenção da linha de transmissão, atividade de manutenção das centrais elétricas de rua, né? Era o Betano. Serne quase uma fatia, 150 milhões. Agora, o resto, né? Vacelo. E tinha atividades durante o regime do decimal, recompensa, fale. Nomos, processão, fulano, rua. Que obras não vêm em curso ela nessa obra construção que a manutenção estrada não vêm a clau ela para ir também se ele factura ser nem a tuné e tenha empresários que não vêm a que tamanho contrato ia e da continua se ele durante né público mos questiona com a desenvolvimento liu estrada sira e capital dili ohin halo aban at fali no ia parte balung companhia nahe estrada ho simenti mas que cada tinang governo aprova orçamento milhão ba milhão com a atu hadia estrada Almeida dos Santos, Aniceto Leite, GMN.